O gente, o Brian, a Bluba, FZ joga, comentou, faz o Sniffles, assistiu as aventuras da Rebeca Abravanel, e ficou bom, por favor. O que foi, meu filho? Eu posso assistir as aventuras da Rebeca Abravanel? Pode ir. Ô, mamãe! O que foi, minha filha? Eu posso assistir Brian Bluba joga, por favor. Você não assistir Brian Bluba joga. Se você quiser, assiste Roda Roda Kitty. Aê, mãe, eu vou assistir Brian Bluba joga sim, senhora. Eu vou assistir Brian Bluba joga. O programa a seguir é livre para todos os públicos. Somos teus amigos, vem com a gente aqui no Clubinho. Mais rápido que o Frank. Isso aí! Uhul! Finalmente! Vai, Wesley! Muito divertido! Ó, gente, só mais de você está bravo com a Rebeca. Eu não acredito que você está assistindo o Brian Bluba joga. Eu vou contar na sua mãe. Ô, mamãe! O que foi, meu marido? É porque meu filho assistindo o Brian Bluba joga. Ô, Rebeca! O que foi, mamãe? Pode desligar a TV e para de assistir Brian Bluba joga. Eu não vou parar de assistir Brian Bluba joga. Ah, é? Eu vou desligar a TV. 1, 2, 3. Uhul! Ô, mamãe, por que você desligou a TV? É porque você vai ficar de castigo sem videogame. Tá bom, mamãe, eu vou ficar de castigo. Você está de castigo porque você assistindo Brian Bluba joga. Eu vou tocar a porta. Eu toquei a porta e você vai ficar de castigo amanhã. Fim.